a Deus, ninguém mexe o saco. Aquele apartamento daquele tamanho, daquele tamanho. Assim. Faxineira limpa toda quarta-feira, passa minha roupa. Não, vou botar um cachorro. Uma cachorra. Cachorro não, vai fazer cagar tudo. Não. Mau cheiro. Mulher eu só quero na rua agora. Mau cheiro. Agora eu só quero a mulher na rua, não quero a mulher. Você gostou? Bom, pau do caralho. Batata, você vai ganhar dinheiro aqui. Vai. Eu vou ser um marqueteiro. Vai, vai. Eu vou ligar pra Deus e o mundo. Vou marcar com os caras da Polícia Federal, vamos sentar tudo aqui. Chiquinho. Né? Chiquinho, quinta ou sexta-feira. Vai, tá. Eles vão gostar. A galera gosta disso aqui. Tem um que eu acho que você até conhece. Só fica nos botecos. Fica nos itens, no cabeludo. Só anda igual um largado assim. Ele é igual o... Ele é igual o Seixas, né? O Seixas. Ah, o joguinho agora aí, ó. Essa marra, quando trouxe a cacada, falou, deu umas cachaças, a galera toma, pega umas PMLC. Gabana. Olha a praia, ó. Estamos encerrando aqui o fechamento do Gabana, ó. Olha a praia, que delícia, ó. Praia da Costa. Aqui é um privilégio. Meu sonho é comprar um apartamento ali do lado de Libanês, ó. Aquele prédio azul, verde. Era acordar de manhã vendo essa garganta aqui, ó. Falei pra galera que agora eu vou dormir boiando. Vou amarrar minha perna, vou ancorar a perna na praia. Entendeu? E aí eu vou dormir. Aqui é a minha lagoa da Praia das Costas. Não tem lugar mais gostoso que esse, não. No Espírito Santo, hein? Olha só que fechamento de noite lindo. Muito bonito. O verão é de dia. Essa navio ancorado lá deve ter uns 35, 40. Olha a fila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 eu estou vendo por trás da pedra, até um monte das 40 navios. Nós temos que melhorar nosso sistema portuário. Navio parado custa dinheiro. Era para estar carregando a noite toda, 24 horas. Aí entra logística de transporte, né? É. Tem que melhorar a logística de transporte, rodovia e ferrovia. E trabalhar 24 horas, igual na China. Na China começa um prédio de manhã cedo e vai embora. Termina 24 horas. É isso aí. Bolsonaro, 2019-2020, vai mudar essa porra toda. Aí o calçadão, galera da noite andando. Tem gente saindo da praia agora. Aí, ó. Olha lá. Vamos embora. Esse marzão aqui é uma delícia. É uma enseada azul na Praia da Costa. Sacou? Enseada azul de Guarapari, mas na Praia da Costa. Aqui tem gente que mora aqui, os prédios um colado do outro. Ginástico dos velhinhos lá, ó. Olha lá, os velhinhos todos malhando. Polícia ali, ó. Polícia não, guarda municipal de Vila Velha armada. Tem 300 homens. Cariacica tem 8. Se existiu uma guerra entre Cariacica e Vila Velha, matou os 8 soldados e ganha a guerra. Terrível, né, Juninho? Max Filho vai te ganhar na guerra, hein? No tiro, hein? E aí agora vamos descansar, que amanhã é segunda-feira, né? Vamos ver o coqueiro. Aí, o coqueiro. Coqueiro, 2, coqueiro. 3, coqueiro. Castanheira. E o libanês. Estou aqui agora, região parceiro, que é contador também. Adoro isso daqui.
Nós vamos revitalizar o Libanês. Vou conversar com o Zé Carlos Gratz. Ele começou a vida dele aqui no Libanês. Ele carregava baralho, aquele cartava baralho. Merece ser recuperado o Libanês. Tem história. Valeu, gente. Estou terminando a gravação no Gabanas do meu amigo Batata. Quinta ou sexta-feira toca aqui o Chiquinho. Vale a pena, parceiro, gente boa, meu amigo. Entendeu? E lá naquelas lâmpadas, lá no final, a casa do governador. Uma lâmpada na esquerda, duas no meio e duas na direita, entre o poste e o coqueiro. E lá em cima é a igreja. É isso aí. Bom domingo para todos. Bom Natal, bom Ano Novo e boa posse para Jair Messias Bolsonaro na cabeça.